O jogo pela 25ª rodada da Ouro foi no ginásio Monsenhor em Gilberto, em Palmas, e o primeiro gol saiu com 9 minutos de jogo. Marquinhos abriu o marcador aos donos da casa. Com 12 minutos, o segundo do Palmas, com Coxinha. Final da primeira etapa, 2-0 Palmas. Na segunda, mais gols da equipe da casa. O terceiro saiu com pouco mais de 4 minutos de jogo, com Caio Almeida entre as pernas do goleiro. Faltando 1 minuto e 49, o Marreco conseguiu descontar com Dixon. A 48 segundos do final, o time da casa chegou ao quarto gol neste chute de longe de Heitor. A 27 segundos do final, o Marreco marcou o segundo, novamente com Dixon. Final, Palmas 4, Marreco 2.